Aqui estou eu para cumprir a promessa de fazer a parte 2 sobre os ex-participantes de Quilos Mortais que estão aí na justiça contra a Megalomiria, que é a produtora responsável pelas gravações do programa. Como eu já expliquei num outro vídeo, o principal motivo das queixas aí dos processos, né, é a promessa verbal de que o tratamento seria todo custeado pela produtora e não pelos participantes, o que não é bem o que anda acontecendo. Eu vou também reforçar que não há nenhuma reclamação contra o trabalho do Dr. Now, né, especificamente, né, não há nada aí relacionado à negligência médica. O pessoal só está reclamando mesmo que a Megalomiria, que é do filho dele, né, falou aí um monte de coisa para poder tentar convencer as pessoas a participarem do programa e depois se fez de doida aí, né, deixou todo mundo pagando tudo. Podiam fazer que nem a doutora Sandra Lee, que oferece todo o tratamento aí de forma gratuita para quem topar aparecer, né? Mas enfim, vamos conhecer aqui quem mais entrou com ações na justiça. Mas antes de começar o vídeo, você já faz parte do nosso clube de assinaturas. Você pode participar a partir de R$5 por mês, né, um cafezinho, né? E ter acesso a conteúdos exclusivos, incluindo um curso para pequenas empresas se destacarem nas redes sociais. Inclusive esse curso já tá rolando aí, bem maneiro, né, fia? Os membros do Apoia-se também vão poder votar ali na pauta do vídeo do Clubinho, que começa semana que vem, aparecer aí no nosso Instagram e muito mais. O link tá aqui na descrição. Deixa o seu like aqui também e inscreva-se para receber notificações de vídeos novos assim que eles são postados. No primeiro vídeo eu falei dos 6 primeiros participantes a entrarem na justiça contra a Megalomiria e agora vamos aqui falar com os outros 4 participantes. Para facilitar, eu vou seguir uma ordem cronológica, tá? Então, em primeiro lugar, Nicole Lewis. Eu já falei da Nicole em um dos vídeos atualizando sobre a situação aí dos ex-participantes que apareceram em Quilos Mortais. A Nicole esteve na 5ª temporada e depois de uma infância bem difícil, regada a uma comilança desenfreada e vícios também dos seus pais, ela acabou colecionando diversos problemas de saúde. Aos 23 anos, ela chegou ao consultório do Dr. Now com mais de 315 quilos, mas para nossa felicidade, ela conseguiu se livrar aí de boa parte deles. Quem é que não lembra daquela cena, né, bem bizarra ali dela tomando banho numa banheira do lado de fora da casa, pelo fato aí de não caber dentro do banheiro, né, da casa mesmo. Mas isso aí já são águas passadas no primeiro episódio de atualizações sobre ela, que foi gravado em 2018. A Nicole explicou que ela já tinha perdido mais de 136 quilos e estava aí super apta, né, para fazer aquela cirurgia lá de remoção de pele. Em novembro de 2019, ela também fez aquela live contando mais sobre a história dela e falando que continuaria ali na jornada, né, de emagrecimento, apesar de todas as dificuldades que ela estava enfrentando aí nesse caminho. A Nicole chegou a gravar um segundo episódio de atualização e depois disso ela entrou na lista de participantes que tem algo a reclamar da Megalomiria. Em abril desse ano, ela acusou a produtora de fraude total. Segundo o processo obtido pelo site StarCasm, a americana afirmou que a produtora, né, a Megalomiria, chegou a apresentar todo um material falso em que garantia que ia pagar todos os custos médicos. O texto diz ainda também que eles sabiam que o papel não valia de nada, mas fizeram aí com que ela confiasse, né, tudo que estava escrito ali de olhos fechados. Como ninguém nunca viu a cor desse dinheiro, o advogado dela acrescenta também que isso gerou danos irreversíveis, né, a ela. A Megalomiria teria procurado a Nicole para uma segunda vez, né? Aliás, uma segunda vez para poder fazer uma segunda atualização e disse que pagaria pelo menos a cirurgia de remoção de pele, além de ajudá-la também a se mudar para Houston e custear o aluguel por 6 meses. Aí depois de gravar algumas cenas no consultório do Dr. Now, ela perguntou quando seria essa cirurgia e nunca mais teve uma resposta. Ainda no processo, consta que após esse climão aí, né, eles falaram com ela que iam aparecer lá na casa dela qualquer dia ali para poder gravar e que ela deveria estar sempre preparada. A gente não sabe quanto ela tá pedindo, mas é fato que esse processo vai acabar afetando a próxima temporada com as atualizações. Indianette Whaling. A Indianette foi a 8ª ex-Quilos Mortais a entrar na justiça. Ela participou do programa na 7ª temporada, quando chegou ao consultório do Dr. Now com mais de 307 quilos e um péssimo hábito de comer compulsivamente. Para a felicidade dela, a situação foi resolvida e enfim ela se viu aí de novo no controle da sua própria vida. Lá no seu Facebook, dá pra ver, né, que ela realmente está bem melhor atualmente de saúde e conseguiu evitar também ganhar todo esse peso aí de volta. Em 30 de agosto do ano passado, a Whaley chegou a compartilhar um post sobre as inscrições abertas para o elenco, né,
do programa, em que ela afirmava ali que a vida dela tinha sido realmente transformada graças ao Dr. Now. Assim como Nicole, ela foi convidada também a participar do programa de atualizações e até chegou a gravar algumas cenas, mas as filmagens foram interrompidas quando ela resolveu procurar o advogado, né, para poder processar a Megalomedia. Ela foi a terceira da lista a acusados especificamente de fraude. De acordo com ela, foi prometido, né, que tanto a cirurgia quanto também as despesas médicas seriam pagas pela produtora. Anjanette passou por todo o programa de emagrecimento, foi aprovada também para poder fazer a cirurgia, né, ao fim do episódio, e acabou se livrando aí de 124 quilos. Ela fez tudo isso na confiança de que não era ela quem ia pagar a conta, né, ali do hospital. O processo dela também tem o mesmíssimo texto do da Nicole, de que a Megalomedia teria mostrado ali que, no programa, né, e lá eles diziam que eles pagariam por tudo, mesmo sabendo de que nada daquilo era verdadeiro ou teria validade legal. O episódio de atualização que ela apareceria estava programado para ir ao ar na primavera, que lá nos Estados Unidos começa em setembro. Mas aí, ninguém sabe o que vai acontecer de fato. Destiny Lachey. Um dos episódios que mais fez sucesso, pelo menos lá fora, foi o da Destiny Lachey, que esteve na 7ª temporada do programa. Os americanos realmente se comoveram muito com a história da Destiny, que foi a segunda mulher trans a aparecer no reality. A Destiny nasceu sob o nome de Matthew e aos 18 anos se assumiu gay, o que fez com que uma parte da família, né, se afastasse aí da vida dela. Aos 22 anos, a Destiny revelou sua verdadeira identidade, que teria o nome aí de Destiny Lachey, mas para poder vivê-la ainda precisava passar por toda uma grande mudança, né, física e mental. E é aí que o Quilos Mortais entra na história. No programa, a Destiny já tinha seus 29 anos, ela pesava aproximadamente 303 quilos, consequência dos maus hábitos alimentares que vinham, desde a infância. Durante o episódio, a Destiny baixou para 199 quilos e ela respondeu super bem ao tratamento do Dr. Now, fez a cirurgia também e passou pela terapia para poder tratar os danos, né, emocionais aí de ter visto o irmão dela morrer lá nos seus braços. Foi bem pesado isso também. Lá na página da Destiny no Instagram, podemos notar que ela está cada dia mais magra. Apesar disso, ela ainda guarda muito rancor da Megalomedia. Segundo o portal The Us Sun, ela afirma que a produção a obrigou a fazer a barba diante das câmeras, né? O que fez aí com que ela se sentisse bastante humilhada e por muito pouco não tirou a própria vida, já que eles sabiam que isso era um gatilho aí pra ela. Depois de ter sofrido com toda essa situação lamentável, diga-se de passagem, a ponto de ter um surto e expulsar o pessoal de casa, eles teriam voltado na maior cara de pau pra poder filmar ela sofrendo, chorando, né, e tal. A Lachey ainda diz no processo que quando ela não quis aceitar, né, as imposições deles, né, da produtora, eles começaram a ameaçá-la de um futuro processo. Olha só como o mundo dá voltas. Segundo o site Starcasm, a Destiny também teria visto seu tratamento, né, mental ter sido negligenciado totalmente pela produtora. Nas filmagens, o Dr. Now recomenda a terapia e eles tinham combinado que a Megalomedia bancaria todo esse processo. Aí a produtora arrumou uma psicóloga para poder fazer uma sessão, mas só essa mesmo, para poder ser filmada, e aí depois nunca mais teve tratamento. Alicia Kirgan. Alicia Kirgan foi convidada a participar da 6ª temporada de Quilos Mortais e naquele ano ela se livrou de 84 quilos, mas a jornada do emagrecimento continuou e até hoje a silhueta da Alicia está bem mais fininha também. No fim de abril, ela se tornou a 10ª participante do programa a entrar com processo aí contra a Megalomedia, mesmo depois de ter gravado algumas cenas para próxima temporada com aqueles episódios lá de atualizações, né? Baita climão. De acordo com o processo dela, a produtora teria feito o mesmo que fez com a Nicole e com a Anjanette, ou seja, apresentado um material prometendo, né, pagar todas as despesas médicas, mas a papelada era considerada falsa e não tinha a menor validade legal. No fim da história, a Alicia se viu endividada até o pescoço, obviamente, porque ela não sabia que teria que pagar aí as contas e não estava financeiramente, né, preparada para isso. Assim como a Destiny, ela também disse que eles tinham prometido, né, providenciar um tratamento mental para ela, mas isso também ficou só na palavra mesmo. Na verdade, ela até chegou a fazer uma única sessão também, mas todas as falas teriam sido previamente combinadas de uma forma ali que ficasse atrativo para a TV. E a coisa ainda fica pior, por incrível que pareça. A Alicia entrou em contato para poder perguntar sobre a terapia
e disse que eles fizeram pouquíssimo caso ali dos problemas dela, de ansiedade, né, e de depressão também. Aí, pouco antes da cirurgia, ela recebeu um formulário com perguntas sobre a saúde mental dela e fizeram a lixa refazer tudo até que as respostas ficassem do jeito que eles queriam, já que eles tinham ali, né, informado tudo aquilo, tudo pro hospital. Ou seja, eles teriam falsificado o atestado, né, de saúde mental dela. Como eu falei, a Alicia começou a gravar o episódio de atualizações, porém, meses depois, fez alguns comentários nas suas redes sociais, reclamando sobre como eles tinham enganado, né? Questionada sobre o que ela acha desse reality show e outros também, isso foi o que ela respondeu, abre aspas. Essa é a versão moderna de um circo de bizarrices. Eu não acho que ninguém consiga ser ele mesmo com um monte de câmeras na sua cara e sabendo que vai ser julgado no mundo inteiro, fecha aspas. Por enquanto, nenhuma dessas acusações foi de fato julgada e o mais provável é o que aconteça com um, aconteça para todos. O mesmo advogado, tá, inclusive, né, tá cuidando aí de todos os casos e ele disse que tá dispostíssimo a dar um fim aí ao programa Quilos Mortais, infelizmente. Eu acho que o filho do Dr. Now andou contando umas mentirinhas aí pra galera, né? E caso o programa realmente continue e ganhe essas acusações, dava pra ser mais transparente, né? Dava pra tratar as pessoas de uma forma melhor. Caso aconteça do programa ser realmente cancelado, será uma grande perda pro grupo Discovery, porque pense num troço que dá audiência. Mas me diga o que você acha. Os trambiques do filhote do Dr. Now estão ou não com os dias contados? Isso se for comprovado que realmente teve trambique, né? O que eu realmente não duvido. Agora, qual outro reality você gostaria que acabasse no lugar dos Quilos? Família do... Ai, gasguei aqui, desculpa. Antes de sair, deixa o seu like e inscreva-se no canal para receber mais vídeos assim que eles são postados. Um beijo, um queijo, participe lá do nosso Apoia-se e até a próxima.